Thank you.
Thank you.
Thank you.
salve em casa. Olha aqui embaixo. Para cá cima. Lado faixa de onde ele foi ser, no número caiu todo o que ele jogou na tua área lá, tua terra tu já recebeu, aí enquanto você sabe, para se for sabe, a qualquer tempo daquela área que é a minha mão, a lá no osso inteiro de arra, aquela faixa, o velho mulher me recebeu com última hora, quando as aves vão chegar de vez em quando lá, na hora que tudo brilha na mochila e amassa, na
mais. Assim, ele mostrou.